Nós estamos numa cidade muito quente, todo mundo sabe como esse período é horrível. O sol realmente maltrata a pele. E quanto mais sombra a gente tiver, melhor fica o clima local ali, né? Ao ponto de, a depender das condicionantes de projeto que você tem num determinado lugar, você gera um microclima que a gente fala, né? Você pode amenizar drasticamente a temperatura usando sombreamento, usando espelhos d'água, usando canais de ventilação adequado, né? Então, são coisas um pouco diferentes. É, quando eu falo em um plano de arborização, Fernando, eu digo que é preciso se ter uma planta baixa dessa cidade, onde você pode pontuar ali ilhas de verdes que a gente não tem, né? O comerciante, ele acha que se tiver uma árvore, ele vai esconder a sua fachada. Lógico, não é em qualquer lugar que vai dar certo. Tem calçada que não dá certo. Mas é preciso ter um estudo sobre isso para se plantar ali e melhorar essa questão de sombreamento, né? É, nós temos um problema sério. A gente tem largura de calçadas que não permite nem ficar um poste. Quanto mais uma árvore com sua copa que se alastra, né, horizontalmente. Então, é preciso pensar, não é qualquer lugar que isso vai dar certo. Centro histórico tem que rever. Ah, essa questão de tornar algumas ruas só uma mão, isso tem que ser revisto para facilitar tanto o estacionamento como a melhoria das calçadas, né, da acessibilidade, né? Então, tem que ser revisto muita coisa. Parece que tudo está errado. Então, o que a gente tem que propor é uma discussão para que a gente tenha soluções que de curto, médio e longo prazo. A gente não consegue, respondendo a sua pergunta, fazer um novo centro comercial como se a gente pegasse o que está aí e fosse para outro lugar. Não, não, não se trata bem disso. Você pode... Você, como o Fernando também usou o termo... A área comercial velha e a área comercial nova, né? É assim que acontece, né? E mesmo que você tenha tudo novo, mas ali pode acontecer algum advento ao longo do tempo que torna aquele lugar ali até abandonado. Isso pode acontecer e isso já acontece aí na China e em alguns países aí que planejaram cidades inteiras, bairros inteiros e estão abandonados alguns pontos, né? Então, é identificar os problemas e ir resolvendo pontualmente o que cabe à sociedade, vamos resolver, porque a sociedade também não faz o seu papel. A sociedade não faz o seu papel. Nós temos um problema sério que é, voltando um pouco na arborização, por exemplo. Eu planto uma árvore na calçada. A calçada é pública. E eu que tenho que me responsabilizar pela podação. Isso é discutível. Isso é discutível. Não. Tá, tudo bem. Se eu quiser, eu adoto aquela árvore ali. Mas não é, eu não sou obrigado a isso. Né? Agora, aí em contrapartida, você planta uma árvore lá, nem vem ninguém da prefeitura podar, nem você poda. Aí ela começa a entrar na fiação. Aí vem a Energisa, como isso aconteceu, eu já vi isso acontecer, e eles não estão nem aí. Eles metem a foice lá para cima, deixam um buraco. Exato, é absurdo isso, é absurdo. Deveria ser responsabilizado, porque se fosse pública, estavam reclamando, ah, porque é pública faz isso, mas o privado chega lá e faz esses absurdos que a gente vê em determinados pontos, a concessionária quase que acabar com uma árvore. Então, são discussões. A gente tem que pontuar, tem que dimensionar o que dá para resolver rapidamente. Mas é preciso disciplina, é preciso que a sociedade participe e o poder público. Olha, veja só, aí eu já vou abrir margem para uma outra discussão. Eu moro numa rua, no Jardim Oásis. Essa rua, numa esquina, tem um bar... E na outra esquina tem um depósito de material de construção com caminhões muito grandes, pesados, movimentando brita, terra, e é tudo com seu alvará. Legalmente eles estão resolvidos, mas isso é um absurdo. Numa área residencial. E ninguém, ou pelo menos a gente não escuta falar, ninguém reclama. As pessoas não reclamam. As pessoas não reclamam. Então, você quer um bar ao lado de sua casa? Com qualquer um que chega e abre o seu som particular e tira o teu sossego.
É preciso que exista um código de postura que seja colocado em prática. Você não pode conferir um alvará de funcionamento para uma fonte poluidora. Né? Então, assim, eu posso colocar uma casa de festa sem a devida acústica ao lado de um hospital? Posso colocar? Não é o liberalismo? Não é o mercado que regula? Então, eu posso fazer tudo? Né? Eu posso colocar uma metalúrgica ao lado de um hospital? Então, é preciso a cidade pensar essas coisas. É preciso regular. Você não pode fazer o que você quer. Seu filho pode fazer o que ele quer na sua casa? Não, ele não pode fazer o que ele quer. Então, é preciso a gente regular essas coisas. Isso também é urbanismo. A gente tem exemplos aqui de pontos que foram autorizados a serem feitos, pontos comerciais, sem citar nomes, que eu não quero aqui... Uhum, claro, claro. Porque são coisas antigas, que foram permitidas se instalar ali, e hoje é um grande problema de tráfego de veículos. Porque não tem estacionamento, porque fecha a rua. Então, às vezes dói. Dói politicamente e na carne. Ah, você está impedindo o desenvolvimento. Mas quem mexe com cidade é assim. Você tem que ter autonomia para resolver as coisas. E tomar medidas que nem sempre serão agradáveis. Né? Então, é se reunir, ver os problemas, pontuar os problemas, ver quem responde pelos problemas e começar a ação. A gente tem que sair do discurso e ir para a prática.